Ai, ai, ai! Eu vi Jesus! Quase! Quase que mata as botas! E aí, ser calvo, beleza? Quase, você viu aí, Ney? Fiquei com zero e não foi nada. Faleceu. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. O que aconteceu? Não sei. Gente do céu, eu esqueci de colocar a parada lá. Eu esqueci de colocar isso aqui. Pô, não sabia. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Bayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Se você busca uma experiência diferente, Modocote é a escolha certa. Novo sistema de forja exclusivo para elevar o poder do seu personagem a um novo patamar. Reúna seus amigos para invasões épicas. Conheça o nosso passe de batalha exclusivo com recompensas incríveis, além das vocações rebalanceadas que vão trazer novas experiências. Estreia dia 2 de fevereiro. Acesse o site. Ai, trapa, o ED lá do fundo, né? Tamo os quatro. O ED tá de castigo ali, rapaz. Não. Eita, porra, chegou dois níveis meu aqui. Eita, era brincadeira. Eita, porra, só pra levar, rapaziada. Caralho, eu nem vi o nível. Nem precisei CCA. Eita, porra, nem vi o que aconteceu. Caralho, nem precisei CCA. O que aconteceu ali? Minha tela apagou, rapaziada. Minha tela apagou. Apagou minha tela ali, mano. Ficou cinza. Foi. Opa! Again and again. Chupa, caralho! Que coisa lindinha! Mano, vocês não vão acreditar. Dropei double. Eita porra, mas também veio duas bosta. Duas bosta grande. Ó, o primeiro item veio esse. E o segundo item veio esse. Duas club, vai tomar no cu. Dois. Vengeu! Porra, ó, Vengeu! Caralho, mano! Tô te curando, viado! Você viu que seu EK morreu? Ah, mano. E o teste tá lotado ainda, velho. O Bo tá limpo, pegou bow e bag, velho. Tá rindo aí tu ainda, filho da puta. Vai, pô, dropou bag, cara. Os caras é mais tudo. Eu ia sair da sala, não vou mentir. Ah, velho, que alguém toca.
Morreu tentando fazer bosta? Morri, bacon. Fazendo bosta boostada, mas foi por um bug. Não foi só por eu ser ruim, né? Eu como um bug líder. Mandei o vídeo pra CIP, vou ver o que eles falam. Qual que era o bug que vocês tinham falado que vocês tinham achado? A primeira mecânica que vocês tomavam o hit, como é que era? Nossa, tinha outro bug também que nascia Blue Jaw. Ele nasce Blue Jaw durante a mecânica também. Mas esse aí não ocorreu muito não. Mas já aconteceu vários. Teve mecânica a cada 45 e isso nunca aconteceu com a gente. É, no caso o Blue Jaw durante, tu fala, durante os 12 segundos. Esse aí aconteceu várias vezes. Sempre aconteceu um por boss, pelo menos. A PT antes de nós falhar? Tipo, a PT antes de nós falhar o boss final? O Bacra agora? É como se a sala continuasse ativa e aí, como ninguém passou do Ludial, o PP tá lá roxo. Uma vez a gente falhou. Falhou a mecânica mesmo, não passou o Ludial em 15 segundos porque o EK tinha tomado root na parede. Aí todo mundo tomou os 80%. 80 mais a pente, né? Eu tomei a mecânica cheia sem ter feito nada de errado, tá ligado? A PT tinha feito tudo certo, mesmo assim eu tomei a mecânica cheia. Aí tipo, dá 80% mais a tente, a quarta tente, mais a tente final, né? Mais a essência, dá... Foi HS, basicamente. Ele dá mais de 96%, se não me engano. Já tem poucas PTs tentando, tá ligado? Tipo, se a gente ficar morrendo pra bug, a galera só vai largar, tá? A raridade do item versus a quantidade que a gente perde XP não vai compensar daqui a pouco. Tem a parada dos mushroom também, deixa eu ver. Eu mandei um clipe. Ah não, mas se devolver o level, nem espero que eu devolva, não acredito não. Mas tem um clipe meu no meu RPzinho Maker. Que nasce 4 mushrooms e explode em, sei lá, microsegundo, tá ligado? Eu mandei esse clipe pra eles e eles falaram que é normal, tá ligado? Daí tipo, eu bati gift assim, tá ligado? Como é que é normal? Como é que um player se defende de milésimo de segundo, tá ligado? Como é que um player ele reage a isso? Ele, não, é normal na mecânica, não tem nada de errado com o cogumelo. Falei, porra, aí é foda, tá ligado? Você não consegue reagir, tá ligado? Não tem tempo pra reação aquilo lá. Porque tem, às vezes eles vêm bugados, né? Eles nascem e instant explode. Isso aí pra mim é um bug também. Segundo a CIP, não. Esse é o foda, eles não escutam a gente, tá ligado? Eles meio que cagam pra nossa opinião. Eles tinham que ouvir um pouco mais, sei lá, tipo, quem tá se dedicando mais, pelo menos. Ou pelo menos tá tentando. E você tá falando sobre o que, Deir? Você não tá sério falando sobre o que? You hate screen PVP? A few moments later. Cipsoft acabou de responder Estamos muito tristes em saber que você morreu, Blex. Por algo que você acha que é um bug. Mandou assim pra mim. Meio que me chamou de burro. Como é que é? Sério, mandou uma dessa. Estamos muito tristes que você morreu por algo que você acha que supostamente é um bug. Mentira! Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.
Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.